Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Oélia, estou aqui novamente no curso de Biologia com vocês e neste sexto período eu irei ministrar a disciplina Ecologia. Vejamos então a ementa proposta para a disciplina. Nesta disciplina estudaremos os seguintes conteúdos: o histórico da ciência e ecologia, relações com outras ciências e divisões, natureza dos ecossistemas, noções de meteorologia e climatologia, fluxo de energia, ciclagem de nutrientes, o papel da flora e da fauna no equilíbrio da biosfera, princípios e conceitos sobre organização do nível da comunidade, populações, principais comunidades terrestres e aquáticas, sucessão ecológica, natureza do estudo em ecologia, a biosfera, biodiversidade e métodos de estudo em ecologia. Esta disciplina tem como objetivo geral fornecer elementos teóricos e práticos para a compreensão das condições de existência, distribuição e abundância dos seres vivos e as interações entre eles e o meio em que vivem. Tem como objetivos específicos apresentar as definições e os conceitos básicos em ecologia, estudar as características e interdependência dos ecossistemas que compõem a biosfera, analisar os ciclos e o fluxo de energias naturais, conceituar a organização ecológica e as diversas interações bióticas e abióticas e apresentar alguns métodos de estudos em ecologia. Como vocês já sabem, a avaliação da disciplina se dá por meio de atividade prática, seminário, fóruns de discussões e provas. Nesta aula, eu irei explicar para vocês as propostas que foram elaboradas para a atividade prática e para o seminário. Para a atividade prática, vocês deverão fazer uma resenha crítica de um artigo científico que fala sobre as metodologias ativas e as suas contribuições para o ensino de biologia. Esta atividade tem como objetivo proporcionar o conhecimento das definições e mecanismos de algumas metodologias ativas para serem utilizadas nas práticas pedagógicas diárias. Mas o que são essas metodologias ativas? São situações elaboradas pelo professor com a intenção de que o aluno tenha um papel mais ativo no seu processo de ensino e aprendizagem. Então, o artigo que eu selecionei para vocês, ele vem trazer esse entendimento. Tanto o artigo quanto as instruções para elaboração da resenha crítica já estão disponíveis na sala da disciplina. Então, façam a leitura e o estudo do artigo com bastante atenção, uma vez que a atividade também irá ajudá-los na construção do seminário. O seminário terá como proposta a apresentação de metodologias ativas para o ensino de ecologia na educação básica, tendo como objetivo compreender a importância do uso dessas metodologias no processo de ensino e aprendizagem dos alunos. Então, o seminário será organizado da seguinte forma: o tutor irá dividir a turma em quatro grupos e cada grupo terá que apresentar uma metodologia ativa para trabalhar com o tema sorteado. E eu já pré-estabeleci esses temas aqui para vocês. Então, nós temos aqui, o grupo 1 irá trabalhar com o tema ecossistemas, o grupo 2 com o tema relações ecológicas entre os seres vivos, o grupo 3 com o tema cadeia alimentar e o grupo 4 com o tema ciclo do nitrogênio. Lembrando que, como a proposta é trabalhar esses temas na educação básica, vocês deverão apresentar metodologias adequadas ao nível de ensino, tá? Focando aí ou no ensino fundamental ou no ensino médio. A apresentação do seminário, ela deverá ser feita em slides. Os slides deverão apresentar introdução, desenvolvimento, conclusão e referências bibliográficas. Nas instruções para o seminário, eu coloquei para vocês como que cada um desses tópicos devem ser construídos, tá? Então, antes de vocês fazerem o trabalho, é necessário que vocês leiam com bastante atenção todas essas instruções. Além dos slides, cada grupo também deverá apresentar um relatório sucinto sobre o trabalho apresentado. Todas as instruções para a elaboração do relatório também já estão disponíveis na sala da disciplina. Bom, pessoal, em função da pandemia do coronavírus, todas as atividades presenciais da disciplina foram suspensas. Então, por enquanto, não haverá apresentação oral do seminário. Portanto, a avaliação do seminário será baseada na confecção e na postagem dos slides e dos relatórios, tá?
Então, eu queria pedir para vocês que todos os integrantes do grupo deverão postar os slides e os relatórios na sala da disciplina, tá? Para que esses materiais possam ser avaliados pelos tutores, ok? Bom, pessoal, eu encerro por aqui a aula introdutória. Agradeço a todos vocês pela atenção. Peço que assistam às próximas aulas da disciplina, tá? Que irão tratar especificamente dos conteúdos que foram abordados aqui. E no mais, uma boa semana de estudos para todos e até mais.